concentração e movimentos precisos. No sábado, os atletas do karatê participaram de mais um exame de faixas em Nanuque. Nas arquibancadas, os pais acompanhavam tudo atentos e apreensivos. Januário, que também foi aluno do mestre Durval, trouxe o filho para o exame. E o Januário está também tentando a faixa amarela, está no empenho aí, ele já lutou, né? E toda a turma aí está de parabéns, estamos disciplinados. E o sensei, né, parabéns também por manter essa turma aí toda nessa força, nessa garra aí. Estou muito satisfeito de ver. Já o médico Carlos Adolfo veio com a família acompanhar a evolução do filho. É a primeira vez, porque é o primeiro exame de faixa que ele faz. Mas sempre que a gente pode, nós acompanhamos na academia. E, né, pra gente é um momento de celebração, porque a gente assiste a um grupo de pessoas que, através da arte marcial, no caso o karatê, cria um preparo de defesa, de ataque, mas dentro de uma harmonia para a vida. E nós também estamos vendo pessoas buscando a superação de algumas limitações que têm em relação a aspectos específicos da vida. Deus, da sua generosidade, nos deu essa capacidade. Se temos alguma limitação, ele nos potencializa outras coisas. Ele explicou à nossa equipe que o karatê faz muito bem para o desenvolvimento das crianças. É uma harmonização, uma sintonia do corpo, né, das habilidades corporais, com uma concentração, né, e um raciocínio muito rápido, né? E é essa harmonia que, de alguma forma, com emoção, né, corpo, mente e emoção, é que determina a vida. O filho de Luciano está há 4 anos participando da arte marcial. Segundo ele, os benefícios são inúmeros. As de benefício é concentração, né? Melhoria no estudo, na relação com as pessoas que ele tinha dificuldade para amizades. Ele está melhor. O mesmo acha Mirella. Ela também já acompanhou muitas mudanças positivas na vida do filho com o karatê. O Bernardo é muito ativo, né? Então vai organizando melhor as energias, né? Vai concentrando, treinando. Isso é bom. Estava muito ansioso em casa. Então ele fazia futebol, agora está fazendo karatê. Achei interessante a defesa também, né? Mesmo tensos com a competição, os pais vibravam e registravam cada momento. Os atletas se apresentaram em grupo, em dupla e individualmente. Cada movimento foi acompanhado de perto pelos jurados. No fim, eles receberam as faixas e os certificados de conclusão de mais uma etapa no karatê. A nossa ideia, a nossa intenção era dar um café à turma da manhã, todos os karatecas e os pais e convidados. E como a gente antecipou, gostaria de agradecer a todos, especialmente os pais e familiares que vieram em peso. E o evento, como sempre, foi um sucesso. A gente esperava fazer melhor. As equipes, os meninos que fizeram os exames, se saíram muito bem, principalmente a turma de faixa laranja para baixo. E só teve 2 faixas roxas, como você mesmo já sabe o resultado, que passaram com um pouco de dificuldade, mas foram aprovados o suficiente para poder a marrom. Então espero que o próximo exame a gente divulgue melhor e também faça um evento melhor com mais espaço e mais tempo. Segundo o mestre Durval, a ideia de estar expandindo o karatê para toda a comunidade, mas para isso falta apoio. Esse ano eu tive uma clínica aqui no Espírito Santo, com os grandes mestres, tinha 2 mestres estrangeiros, um da Itália e o outro, se eu não me engano, da Romênia. Hoje o karatê está comprovado cientificamente que, para quem tem o início de mal de Alzheimer, ele é excelente. E para estresse, é o melhor remédio hoje. Isso é comprovação nacional, não sou eu que estou dizendo. A clínica que nós fizemos esse ano foi
voltado para essa tese, para essa técnica que o karatê em si, ou além de o jovem, você envolver o jovem, a criança, tirar da marginalidade, da criminalidade, da periferia, isso é inaceitável. Hoje todos, eu fui recente agora no Campeonato Brasileiro em Salvador, tinha mais para 2.000 atletas. 1.000 atletas era só infantil, só a categoria juvenil. Tinha atletas do país inteiro, todos os estados. Então, você vê como a divulgação do karatê está tendo hoje muitos projetos social voltados para as escolas, o karatê envolvido nos projetos. Só aqui na NUC que a gente não consegue esse projeto. Aqui é muito difícil, porque eu tenho dois projetos, já levei para as autoridades e nenhum foi aprovado. Sempre fala que não tem verba, que sempre não tem ajuda para esse tipo de esporte. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove,